You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. Planes, they never know where we will fall. Nobody can see us. Still, they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Cup after cup, yeah, it's just the way we do it. Anything just to block out the real life, real life. Yeah, we're loving the way they think we're so messed up, up. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions. Sharing stories that we never had, yet none is real. I think we're searching for reasons not to be like them. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different by the way we are. Bom dia, gente linda! Tudo bom com vocês, meus amores? Eu espero muito, muito que sim. Começando, né, mais um vídeo aqui. Sejam muito bem-vindos. Hoje eu vou compartilhar com vocês um pouquinho da nossa rotina. Eu tenho algumas caixas aqui na sala para abrir com vocês também. Hoje é o dia que o Beto volta. Então eu vou gravar para vocês a chegada dele, enfim, de volta, né, gente, a normalidade aqui da nossa rotina, nosso dia a dia, crianças na escola, aquele silêncio da manhã. Então vou aproveitar que eu tô sozinha e disposta hoje, vou dar uma organizadinha aqui na sala, já organizei meu quarto, quarto das crianças, né, e vou colocar também um feijãozinho fresquinho do dia para cozinhar. E é isso, daí eu vou compartilhando o meu dia com vocês, espero muito que vocês gostem. Já chega aí deixando seu like, se inscreva também se não for inscrito e a gente vai conversando aí no decorrer desse vlog, tá bom? Bora sim, bora pra mais um vídeo. Será? Será? Que será de mim?
todo yo brindo. Desde lo feo hasta lo lindo. Tú eres una prueba que el mundo a mí nunca me brindó. Quería casarme, yo tan loco en ilusionarme, creyendo en tus besos y tus caricias. La verdad no fue el culpable. Todo tiene un propósito y dejarme será solo uno más. Siempre a medias no he logrado encontrar mi otra mitad. El tiempo dirá, el tiempo dirá. Y cuando la encuentre de ti no me voy a acordar. El día que me falte tu piel. ¿Con quién voy a compartir? Todas mis noches tú me das. Ahora quién me va a dar los besos como tú los das. Todo es una ilusión y eso lo verás. Tú amabas a Nico pero nunca a Nicolás. Tú eras la oveja mala del rebaño. Tu vicio a la fama sí me hizo daño. Tantas promesas fueron por el caño. Porque lo único que cumplí son años. Chica, si te vas y luego me quieres ver, eso nunca pasará. Prefiero otra mujer. Chica, si te vas y juegas otro papel, que nunca te quedará como eso de serme fiel. El día que me falte tu piel. Seguridad lo hizo más fácil para ti. Pensa numa preguiçinha gostosa. Olha isso, minha gente. Tá ali no sofá, ó, nem tchum pra ninguém. Enfim, casa já tá toda arrumadinha, toda cheirosa. Já coloquei aquele cheirinho de praxe por aqui, sabe? Pra deixar o ambiente agradável. As camas feitas, roupa na máquina batendo, feijão já cozinhando pro almoço. E é isso, rotina aí da manhã, 100% na ativa, graças a Deus, minha gente. Hoje é o dia que o Beto vai chegar, daqui a pouquinho ele tá aí. E aí a gente tem vários planos para dar sequência aqui, né? Dar andamento nas coisas que estão por fazer por aqui. Cozinha por aqui, minha gente, tá todo vapor. Olha, feijãozinho fresquinho do dia. Já engrossou, ó, o caldo. Vou até desligar o fogo, que a gente gosta mais dele assim, é mais caldoso mesmo. Aqui tem o milhinho cozido. Tem um arrozinho, ó, tá começando a ferver a água, daqui a pouco tá pronto. Botei um mix de legumes, fazer aquele arroz bem colorido, bem gostoso. E aqui também tem um brócolis, ó, já tá pronto, já pode apagar. Eu deixo o fogo bem alto no finalzinho pra secar toda a água, porque é brócolis congelado, né? Então você tem que fazer assim. E é isso, ó, o feijão que eu cozinhei mais cedo já tá pronto. Aí eu tirei uma porção pro almoço. E aqui eu vou fazer uma carninha, um bifinho na airfry, gente, fica muito gostoso, um churrasquinho na airfry. Aí eu coloquei um pouquinho de alho, coloquei manteiga, eu boto um pouquinho de manteiga assim por cima. E agora o que que eu vou fazer, ó, vou pegar um sal grossinho de churrasco e vou colocar assim por cima também. Não coloca muito não, que senão fica salgado, né? Aí eu boto assim, depois eu viro e coloco mais um pouquinho do outro lado, ó. Eu gosto da carne com sabor da carne. Pouco sal. A manteiguinha já vai dar um sabor, sabe? Aí fica bem gostoso. Tem um alhinho também. Aí eu vou colocar, ó, uns 20 minutos aqui. Tá desligado. Uma tomada pra tudo, galera. E aí na pressão máxima, tá? Coloquei 200 graus, ó. Aí eu venho, dou uma olhadinha, depois eu viro. Fica bem, bem gostoso.
briga por quê agora? Pelo chocolate? Ah. O mais interessante de tudo é o chocolate. E o Diabo mel. Da roça, olha o mel, ó. Meu favo, meu. Olha, meu, gente, o mel que ele trouxe, ó. Isso aqui se come? Come, amor. Ah, é? É o favo do mel, né? Não sabia, não. O café que tu tanto pode quis, morder. Né? Tem dois pode aqui. Comer, ó. Nossa, gente, olha esse mel, hein? Já deu vontade de fazer uma panqueca, umas frutinhas, hein? Pois eu quero. Olha o cheiro. Olha, o que tem aqui? Um cafezinho, café, gente. E ó, tem até o selo da Abi, que é um café vendido comercializado mesmo, né? O leite da vaca que o Miguel tanto quis, ó. 2 litros de leite de vaca. Direto da teta, filho. Olha só como ele até grosso esse leite, a diferença. Deixa eu ver. Aí. Tá congelado, aí tem que ferver? É, tem que esperar descongelar e ferver, porque como vem na viagem... Ah. Laranja, ó. Nossa, tá bonita a laranja, hein? Ah. Laranjão, aquele laranjão Bahia, esse aí, né? Aquele grandão. Não sei qual é, não. Minha tia que deu agora. Posso comer, senhor? Pergunta a sua mãe, filho. Não, agora não. Você acabou de almoçar agora. Torresmin da roça. Deixa eu ver o torresmo. Olha, gente, trouxe 2 cafezinhos. Esse café aqui, nossa, R$43,50 cada um. Não, os dois. Os dois, ah, tá. Porque café tá caro, não sabia, gente. Mas tá café caro, em grão, pô. Tá caríssimo. A saca de café tá R$1.000, pô. Antigamente era R$400 a saca de café com 120 mil. Seu avô vendia, antigamente, né? Hein? Esse aqui é em grão, ó. Pra eu colocar onde? Naquela máquina ali pra fazer um cafezinho. Já vai fazer hoje pra gente começar. Já vou fazer daqui a pouquinho. Acabei de almoçar, ó. Guardei o feijãozinho que eu fiz. Deixa eu ver ali o torresmo. Tem torresmo. Aí. Olha. Aí termina de fritar onde? Pô, na panela. Ah, tá. Vou botar na Mas parece que já tá pronto aqui, é né? É pré-frito esse aqui. E aqui tem o vinho da sua avó? Lá do tio Paulo que mandou pro Miguel. Ah, na sua avó não tem mais galinha não? Tem, mas não tava. Tava tudo novinho ainda, tudo franguinho. Tava colocando o ovo da. E aqui é um abacatão. Aí, abacatão, tá filho. Maduro, já peguei verde lá. Você vai tomar o leite da vaca? Vai tomar o leite da vaca? Vai tomar, pediu? Ele que pediu, gente, o leite da vaca, ó. Tá O que é isso? Ah, o espelho pra fazer a barba. Nossa, esse espelho aqui, quem usava um espelho desse era meu pai. É, mas agora é de plástico aqui, antigamente era madeira. Né? É, nossa, muito antigo esse espelho aí. Não tinha branquinho, não? Dá pra ver, passar aquela tinta. Mas também ele só pega, fica dentro do guarda-roupa, gente. Ele só pega na hora de fazer a barba. Só quando for mesmo fazer a barba. E é isso, Beto acabou de chegar, né? Nós acabamos de almoçar, eu lavei a louça, esquentei o milho ali pra eles comerem, ó. Carne, tem uma carne que eu vou guardar ainda. Vai almoçar? Não, sei lá, meu pai, pô. Demorou um pouquinho mais. E é isso. De trazer o vinho, mano. E faltou o vinho da minha mãe, né? Caraca, acho que não peguei ontem, minha tia fechou o comérciozinho dela cedo. Eu vou comprar uma barraca aqui do ela. Senão eu ia dar uma mordida nele. Né? Tô com vontade de provar, de experimentar ele, ó. Olha a quantidade de quiabo também, gente. Quanto tempo que eu não como quiabinho, não, hein? Bom, ensopadinho, assim, só com alho, cebola. Deu engordada, comeu bastante coisa na roça, Beto. Angu, quiabo, giló. Isso. Tudo de roça. Tudo de roça, delícia, delícia. Ó, tá até gordinho mesmo, uma barriguinha. Quero ter uma dieta essa semana. Não, não abre ainda agora não, eu vou terminar o que tá ali e vou guardar esse. Esse aqui dura mais, né? Dura mais, é. Vou terminar o que tá ali. E você, quer o quê? Bombom? Né? E quem tava com saudade desse menininho aqui, ó, nos recebidos, hein? Conta pra mim se você tava com saudade dele, dos recebidos. Gente, hoje que eu vou abrir, né, as caixinhas aqui que chegaram. Vou começar por essa. Será o que essa daqui, hein? Let's Box. Eita, vamos descobrir o que que veio pra gente. Né? A mamãe hoje não tá igual a vaquinha, não, né? Gente, eu morri de rir quando esse menino... Eu fui dormir rindo quando ele falou isso ontem no vídeo. Que lindo! Olha só! Tudo embaladinho, que graça! Um presente para remover os pelinhos e fios indesejados de roupa. Esse aqui quem gosta? Beto, já tá ali olhando. Ó. Peraí, tem uma mensagem para cada uma. Ó, gente, é da Betaninha, ó. O rolo adesivo, esse aqui é fininho, fit, ó, bom pra levar na mala. Isso aqui é muito bom. Ontem, inclusive, eu peguei o que a gente tem aqui.
Ah, veio um e três refis, ó. Tá vendo? Ótimo. É, esse é bom. Aqui é o quê? Um presente cheio de proteção e cuidado para o ambiente. Tcharam! Escova sanitária. Tô precisando também, ó. Com suporte anti-respingo. Quebrou. Que bom, né? Que mais tem aqui? Escolhe um saquinho. Esse. Uma tarrafinha. Um presente para deixar seu dia a dia mais prático e seguro. Vamos ver o que que é. Paninhos com álcool 70. Olha só, novidade, gente. Wipes, panos umedecidos 3 em 1. Limpa, desinfeta e seca rápido. Ideal para limpeza e desinfecção de superfície. Esse aqui tem álcool 70, ó, da tampa preta. Não sabia. Esse aqui é muito bom, né, gente? Esse aqui é meu pai. Meu pai vai amar isso aqui. Um presente para auxiliar em qualquer tipo de limpeza. Vamos lá. Aqui eu vou limpar. Esponja multiuso da Esfrebon, gente, que também é uma marca da Betaninho. Nossa, que legal botar esses saquinhos aqui, é ótimo também, né? Colocaram tudo em saquinho de TNT, né? Olha, aí veio o refil também, gente. O álcool 70 tem assim, olha, no packzinho, olha, de refil pra você esse colocar. Esse é o famoso tipo. Esse aqui a mamãe gosta. Esse é o famoso 2 em 1. 2 em 1. Um presente para celebrar 75 com um item que marcou a nossa história. O que que será, gente? Betaninho. Betaninho. O que que será que marcou? Aqui é um cabinho simbólico. A vassoura da Betaninho, 75 anos. Olha só, uma vassourinha pra gente. Olha, desse tamanho ficou ótimo pra você, ó, nessa casa. A vassourinha, gente. Tem mais, ó. Um presente para limpeza de objetos delicados. Tcharam! Ah, adorei, olha. A esponja aqui não risca, da Esfrebon. Mamãe. Essa daqui é azul, pra lavar minhas coisas. Eu só gosto dessa, gente. Só mãe, deixo essa na cozinha. Esse eu trouxe em uma, tem o catena aqui. Ih, então esse aqui é o presente mesmo da mamãe, né? Esse aqui é o quê? Ah, tá. Aqui veio, ó. Oi, tudo bem? A Betaninho completou 75 anos, mas quem ganhou o presente é você. Ai, que legal. É a segunda caixa, gente, do Clube Betaninho. Já faço parte desse clube aí faz uns 4 anos e é um prazer estar mais um ano com vocês aí da Betaninho, tá bom? Vamos ver aqui agora. Alguns mimos para celebrar essa data especial. Acho que a gente abriu a caixa de baixo pra cima, né? Mas tudo bem. Olha o que que veio, uma bolsa, 75 anos, olha, Betaninho, aqui tem, tapete lá, olha que lindo, uma foto da mamãe, olha que legal, gente, vou botar lá no meu ladinho da cama, ó, uma foto num vidro, e aqui tem um, tipo como se imitasse uma tela de celular, né, a linha do tempo do Facebook, ó, é tempo de celebrar. Que legal, achei lindo, criativo. Acho que vocês não estão conseguindo ver a foto agora sim, né? Uma playlist, né? Legal. E aqui tem o quê? Uma caneta. Olha, caneta. Tô completa. Caneta bonita, vermelha. E aqui a gente tem um caderno. Quem não gosta de uma boa história, ó. Caderninho, adorei, gente, o presente. Vou deixar aqui. Arrasar o pessoal da Betaninho. Obrigada. E deixa eu tirar aqui meu vidrinho aqui para não quebrar. E vamos para a próxima caixinha, né? Que eu acho que eu já sei o que que é. São dois produtos que a Mondial, gente, ficou de mandar aqui para casa. Produtos para eu testar e postar lá no Instagram. Mas eu sempre abro aqui com vocês, né? Olha, cuidado com a mão. Já virou rotina. A outra caixinha. Olha, mandaram mais uma air fry. É igualzinha minha? É idêntica, não é? Não é diferente, tem alguma coisa diferente, ó. É isso aqui. Mas mandaram uma air fry, que eu vou fazer alguns testes e gravar um vídeo, um reels lá pro Instagram. Deixa eu ver se é igual a minha. Mas parece bastante. Ah, não, é diferente, gente. Tem alguns detalhes diferentes. Bem que o Miguel falou. Bem diferente, bem bonitona, olha. Aqui, ó, tem o Motos.
Nossa! Tem como fazer bolo. É, tem como fazer bolo, né? Ó, essa parece ser maior, 5 litros. Eu acho que a outra é de 4. E aí tem o timer aqui, um pouquinho diferente. Bem bonita essa daqui, ó. Tem esse detalhe aço inox, tá vendo? Mãe, como que tinha esse adesivo? Não, eu acho que isso aqui é app. É. Será que é app? Nossa, achei bonito, hein? Acho que eu vou deixar aqui, depois de testar, eu vou deixar ali na cozinha externa, né, gente? Air fryer nunca é demais. Às vezes quer fazer um torresminho. É bom ter uma mais usadinha pra botar na área gourmet, pra fazer essas coisas que acaba danificando, né? Essas gorduras, assim, a mais. E deixar uma pra assar pão de queijo, que aí não fica com cheiro, essas coisas. E essa daqui eu também acho que é deles. É deles. Deixa eu abrir pra vocês. É um produto que eu já tenho aqui em casa. E quando eles falaram que ia mandar outro, eu falei, ah, pode mandar sim esse produto. Eu já gosto, meu, tem um tempão, ó. É minha panela de pressão. A minha antiga, minha panela de pressão da Mondial, gente. Eu recebi ela quando a gente morava no AP pequenininho. Aquele AP bem pequenininho. Vocês lembram que a Cristal operou? Então faz uns 4 anos. É, e eu tenho até hoje, é que eu cozinhei feijão. Ela é maravilhosa, assim, perfeita. Só que a minha é de 5 litros, essa daqui é menor, ó. É de 3 litros. Ah, a outra vai ser pra fazer canjica. Canjica tem que ser na outra, é, né? Canjiqueiro. Essa é menorzinha, ó, e essa é vermelha. Vamos ver se é bonita a vermelha, gente. É vermelha ou é preta? É vermelha. Preta. Parecia ser preta. Olhando assim, parece ser do mesmo tamanho da minha. Mas a minha é 5 litros, eu tenho certeza disso. É igualzinha, tem a mesma... As mesmas funções, né? Essa é maravilhosa, gente. É a Meister Cooker Red da Mondial, ó. Ah, é bem menorzinha. Dá pra fazer arroz, né? Aqui, ó. Aí vem com o fio certinho. E, ó, ah, bem pequenininha essa daqui, a minha é bem maior, a minha é de 5 litros, ó. Essa é bem pequenininha o jarro aqui. A minha eu cozinho bastante feijão, mais de meio quilo. É 4 litros. Ó, tá vendo? É 3 litros. Bonita, eu vou fazer uns videozinhos lá agora pro Instagram, né? Com um produto novinho pra eles, aí eu mando lá pra marca e depois o produto fica pra mim. Gostei dessa daqui, tá bem bonita também. É isso. Obrigada, pessoal da Mondial, por mais um envio, né? Mais um recebido, pelo carinho, pela lembrança de sempre. E Betani também, né, filho? Que Betani? A Betani aqui, que te deu uma vassoura. Ah, olha lá naquela figurinha colorida lá, tá? Quietinho, não pode mexer, tá? Só olha a figurinha. Tem que ficar paradinho olhando em frente, tá? Senão não dá certo, aí tem que fazer tudo de novo. Tá enxergando tudo. Se concentra, tá? Você lembra que a Manu fez bem com... Não tô cego. Não tá cego, não. Você vai enxergar a luzinha agora, ó. Muito bem, agora você vai olhar lá na frente, tá? Isso. Olha, abre bem o olho, olha lá na frente. Fazendo assim. Isso. Desse jeito, mas olhando lá na frente, tá? Isso, certinho, agora tá certo. Bem, isso, desse jeito, mas olhando lá na frente, lá onde tem a vetrine, tá assim. Tá tudo que passar pra mim. É assim mesmo, tá? Tá. Já, já vai ficar clarinho. Você conhece as letrinhas? Sim. É. Que letra tem lá? C, T, E, C,
que ele é um carro. Palavra que não se usa mais muito. Carro. Carro violeta mesmo? Oi? Outra violeta depois de carro. Você não conhece? Não está lembrando? Não. Diz azar. Então usa hoje. Zá. Depois daquela. Essa letra de forma de começou. E a última, você sabe? E ele? Isso aí. Isso aí. E agora com esse outro? Dá pra dizer? Um pouco. C, E, S, N, B, K. Ficou melhor ou ficou mais difícil? Melhor. Melhor. E agora? Melhorou ou ficou mais difícil? Melhorou. Melhorou. Vamos ver se acende o outro agora. Essas letrinhas aqui, você consegue dizer? I. Consegue? Que letrinha é essa? I. E essa aqui? C. E essa? É. E essa aqui? C. Você consegue ler essas letrinhas? Não. Não? Ou tá embaçado? Tá muito pequeno. Uhum. Olha só o presente que eu recebi, gente, da professora. Enrolado num papelzinho, ó, num bilhetinho. Vocês sabem o que é isso aqui, ó? O dentinho mais bonito do planeta. É o seu segundo ou o primeiro que cai? Segundo. Mostra como é que tá agora. Olha só, gente. Já tem outro enorme atrás, olha. Eu tinha até marcado com a dentista pra... Cuidado pra não perder, tá? Pra tirar no consultório. Porque o dele nasce e o da frente não fica mole. Aí hoje de manhã você falou, né, filho? Tomando café. Mãe, meu dente tá muito mole. Lembra tomando café? É. Doeu? Cuidado pra não... Tá só um coto. Cuidado pra não perder. É assim mesmo, olha lá, da raiz. Tem um pouquinho de sangue aí da raiz. Guarda aqui pra gente guardar. Aí o bilhetinho. O bilhetinho. É o arraiá, ó, a rifa. Pra gente comprar a rifa do arraiá. Põe aqui pra gente guardar. Vou guardar lá no potinho. Mostra agora, dá um sorrisão. Pergunta aí, Xixi, estou bonito? Estou bonito. De janelinha? De janelinha. Olha, portinha. Ou portinha. É o que esse aí? Eu acho que janelinha. Janelinha? E é bem assim, né? Quando solta o play pra perda dos dentes, gente, é um atrás do outro. Já tinha caído um há algum tempo, do ladinho desse, e agora caiu esse outro. E daqui por diante, agora vai ser assim, um atrás do outro, né? Gente, engraçado que ele falou outro dia desse, ele tirando foto. Ele falou assim, mãe, eu não quero mais sorrir na foto não. Eu tô trocando meu dente de leite por dente de manteiga. Porque é mais amarelinho, né, gente? O dente de leite, ele é bem branquinho. O que tá nascendo tá bem mais amarelinho, né? Então é notório ali a diferença do tom. E aí ele notou e não queria mais sorrir, queria só fazer aquela boquinha assim, sabe? Aquele sorrisinho maroto dele. Enfim, eu falei pra ele que o dente de manteiga dele tá lindo. E agora mais um, né? Tá chegando por aí. Gente, nem contei pra vocês, né? Já é um outro dia por aqui, mas eu acho que vocês perceberam aí. Ontem eu finalizei a gravação do último take com o Miguel fazendo exame de vista. E deixa eu contar pra vocês o resultado rapidinho, o que aconteceu. Ele fez o exame porque a professora da escola pediu para ele fazer esse exame, né? Para eu levar ele no oftalmologista, porque ele estava com alguma dificuldade para se organizar na hora de copiar do quadro para o caderno, né? Ele começava numa linha, aí pegava uma palavra de cima, uma palavra da linha de baixo, e aí estava se confundindo um pouco na hora de copiar. E ele senta lá atrás, né? Aí a professora trazia ele para frente, mas mesmo assim essa desorganização, né, permaneceu. E aí ela indicou
Mãe, leva ele num oculista, né? Ou no oftalmologista. Antigamente a gente falava oculista, né? No oftalmologista para fazer o exame, para ver se ele precisa, né? Se tem algum grauzinho. E aí foi isso que eu fiz, com a indicação dela. E, para nossa felicidade, né? Apesar que ele ia ficar tão bonitinho de óculos, ele não precisa usar óculos, não por agora. Ele tem um grauzinho, mas é algo assim, muito pouquinho de astigmatismo, que não vai atrapalhar. Ele é copiado o quadro, que não atrapalharia, né, gente? Ele copiado o quadro, então ele não precisa, não é indicação do oftalmologista. Ele pediu para voltar daqui a 6 meses para reavaliar, mas que agora ele não ia receitar o óculos. Eu até pedi para ele escrever o grau atual, né, porque é 0,25, gente, é bem pouquinho, acho que 0,25 nas duas vistas. E depois eu vou confirmar e conto para vocês, mas está em torno disso. E que era só para acompanhamento mesmo, né? Esse papel que ele me deu. Ele não precisa usar óculos por agora. Mas que gracinha, né? Se comportou super bem lá na hora de fazer o exame, leu as letrinhas. É muito difícil, não é todo médico que faz exame de vista em criança, né? Principalmente se não for alfabetizado. Mas graças a Deus, esse ano, gente, o Miguel teve uma baita de uma evolução na alfabetização, né? O Miguel já tá lendo. Eu falei outro dia que a professora mandou, né, os parabéns, porque ele leu muito bem na sala de aula, que ele tá lendo muito bem. Ele tá escrevendo já também, ele já tá lendo placa, ele tá muito bem, assim, gente. Eu achei que ele ia ter um atraso e alguma dificuldade a mais pra leitura, por conta de ter ficado praticamente 2 anos em casa, né, pela pandemia e tal. Mas ele saiu muito bem, evoluiu muito bem depois disso. Então eu fiquei muito satisfeita, né, e feliz com essa evolução do meu filho. Mas essa desorganização preocupa um pouquinho. Aí eu já passei isso para a professora hoje e ela falou: "E aí, mãe, fez o exame?" Eu falei: "Fiz." Aí eu falei: "Não deu nada, professora." Ela: "Então a gente vai ter que pegar mais firme nele agora, para ele se organizar mais, para cobrar mais." Eu não tava cobrando tanto, porque eu achei que poderia ser um probleminha de visão. Mas agora a gente já descartou essa possibilidade. Agora eu vou pegar mais no pé dele aqui na sala de aula, né? Vou cobrar, pagar mais vezes. Antes ela não falava, porque ela falava: "Ah, mãe, às vezes ele tem uma limitação e a gente fica cobrando, aí a criança não pode entregar, né?" Olha só que professora bacana, né? Aí agora não, agora a gente vai cobrar um pouquinho mais. Nossa, a professora do Miguel é excelente, gente. E eu também vou ajudar ela em casa, eu vou dar algumas coisas para ele copiar e tentar ajudar ele a se organizar, né? Principalmente a Manu, porque como ele se inspira muito na Manu, ele vê o caderno da Manu, a letra da Manu, ele quer fazer igual, então eu vou pedir a Manu para me ajudar nessa questão, né? De ensinar como é que copia, onde começa, que tem que ler a linha toda, para ajudar ele. Mas ele vai melhorar. E aí depois eu conto pra vocês. Mas só pelo fato dele já tá conhecendo todas as letrinhas, já tá lendo, conseguiu fazer o exame de vista, né? Porque não é toda a clínica que faz, não é todo médico que faz. Justamente por esse porém de, às vezes, a criança não ser alfabetizada. Mas deu tudo certo e é isso. Agora ele não precisa usar óculos, mas tá banguelo. Gente, eu vou encerrar por aqui esse vídeo, tá? No dia de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada pela sua presença e sua companhia. Um beijo gigante e até o próximo vídeo. Tchau!